Júlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 18 de janeiro de 2013, sexta-feira. O verbete é de número 2542. Ele tem 10 páginas, 55 logias e 40 máximos. Eu chamo a atenção que a divisão do detalhismo tem 28 máximos. O tema é conservação da edificação conscienciocêntrica. A especialidade é intrafisicologia. Quem fez esse opúsculo foi a professora Sônia, 10 páginas. E ela está hoje aí com a infraestrutura violenta. Definição: a conservação da edificação conscienciocêntrica é o ato, processo, efeito do conjunto de medidas de ordem científica, técnica, política, gerencial, econômica, funcional e operacional, planejadas e sistematizadas para assegurarem a funcionalidade do edifício e a usabilidade de ambientes favoráveis à dinamização da evolução consciencial e à consecução da programação existencial pessoal, PROEX e grupal. Ou seja, a Max PROEX. A conservação da edificação conscienciocêntrica, as condições ambientais influenciando a consciência, o poder decisório e transformador da consciência sobre o ambiente construído, a deterioração natural do patrimônio por fatores atmosféricos, biológicos, incompatibilidades entre materiais, degradação, uso inadequado, negligência econômica e obsolescência funcional. Os sistemas, elementos e componentes do imóvel. Eu chamo a atenção que a fatologia tem mais de 20 linhas. Agora, a parafatologia é uma sequência baseada em ambiente. Tudo aí é uma enumerologia só. É bom a pessoa ver, porque tem, ao todo, são 11 linhas de enumeração. Agora, nós temos aí, na argumentologia, tem o tópico da caracterologia, com quatro principais intervenientes da conservação predial e as responsabilidades mais relevantes. Depois tem o tópico da taxologia, com os três principais itens e atividades indispensáveis à conservação da edificação. Condição essencial à holo, disponibilidade, à mantenabilidade humana. Depois nós temos ainda o tópico da tipologia, com três estratégias básicas de manutenção predial, caracterizada pelo tipo de controle cronêmica e da ação e forma de atuação. Depois ainda tem o tópico sobre a profilaxiologia, com três naturezas de poluentes influindo na conservação do ambiente interior e nocivos aos habitantes, enumerando os principais agentes contaminantes, os mais desencadeados pelo contrato, e as ações preventivas imprescindíveis à saúde consciencial e à preservação do acervo conscienciológico. Vale a pena ver isso tudo com calma. Muitos desses têm várias sequências. Na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Arquitetura reparadora, edificação conscienciocêntrica, planejamento milimétrico, residência proexogênica e viveiro evolutivo. Frase enfática: a conservação da edificação conscienciocêntrica fortalece a vivência da rotina e para-rotina interassistenciais, tarísticas e reeducativas, incida a proex e complex na era da reurbex. Você já cogitou sobre a influência da funcionalidade do edifício na produtividade consciencial? Quais os aspectos otimizadores e dificultadores identificados nessa relação? A partir dessa reflexão, você percebeu a necessidade de algum ajuste? A bibliografia específica tem 5 fontes. A webgrafia tem 4 fontes. Agora, a média análise com João Carlos são 22 itens. Manutenção, preservação, valorização, administração,
auto-organização, antevisão, inspeção, gestão, reparação, durabilidade, usabilidade, funcionabilidade, harmonopensenidade, tecnopensenidade, operacionalidade, mantenabilidade, sustentabilidade, intrafisicologia, profilaxiologia, patrimoniologia, constanciologia e rotinologia. Agora, o verbete hoje do dicionário é assediologia. O argumento é descritivológico. Ele tem uma página e pouquinho só. Agora, nós temos aí questionamento. Professor, faleceu em São Paulo uma menina de 8 anos que era minha vizinha. Os pais vão trazer o corpo para Belo Horizonte, onde ela será cremada amanhã. Gostaria de saber qual o propósito de uma dessoma tão prematura. Foi um linfoma. Ela, Ludmila, lutou por 2 anos. Era de uma inteligência muito aguda. Disse a mãe dela: mãe, eu vou morrer e você tem que continuar. Poderia falar algo? Olha, isso aí é o que nós chamamos de mini proex. Geralmente vem para acertar alguma coisa na família quando é assim. Se de ver o caso se é isso. Aí tem que estudar. Professor, tenho uma dúvida que gostaria que fosse esclarecida. Tenho aplicado o ARCOTAC em pessoas de minha família e os resultados são fantásticos. Porém, gostaria de saber se posso fazer a auto-aplicação no caso algum dia de me sentir com algum mal-estar ou coisa parecida. Fiz o curso 40 Manobras Energéticas, mas na época não tive a curiosidade de perguntar ao professor Mário. É lógico, você pode, se você aplica nos outros, você pode aplicar em você. Não tem veneno isso, não. É para ajudar. Agora, a verbetógrafa, professora Sônia, na estrangeirismologia, página 25, poderia nos explicar melhor a performance energética do ar-condicionado tipo Split? Boa tarde a todos. Eu vou pedir com licença ao professor Valdo e a quem fez a pergunta para quebrar um pouquinho da etiqueta tertuliana, porque eu gostaria de iniciar esse verbete que o senhor chamou de robusto, por agradecimentos, porque o verbete não é só meu. Eu tenho uma série de infraestrutura atrás. Inicialmente, mas curso... todos eles são assim. Não, mas veja, esse verbete, professor, desculpe insistir, mas esse verbete, ele, assim, deu... Entrei na minha Proex por conta do verbete. E tudo começou no balanço existencial. Eu vim pelo... por conta do Grupo Karma, e no fim eu tive a ideia lá, me colocaram a ideia, porque eu não queria mais pesquisar sobre esse tema, eu tinha desistido desse tema. Então, quando a Rosa entrou para dizer como é que era o curso, eu dei a mínima, mas aí... Você é uma fera, de qualquer maneira, 10 páginas. Sônia, quer dizer, você não tem nem Sônia, nem sono demais. Então, é equipe do balanço especial, depois o aporte do curso verbetografia, porque eu não conseguiria fazer um verbete desse nível sem esse aporte todo. Os revisores, porque o verbete tomou uma outra forma depois que passou pela revisão, né? Ficou mais claro, mais tarístico. Todos os verbetógrafos que assim, foi muito bom para mim pegar a enciclopédia e rever, estudar o que é que tem lá, que não foi meu ponto de partida, eu parti do que estava na enciclopédia, né? E, bom, a Equipex da Enciclopédia da Conscienciologia, porque a minha maior dificuldade era desenvolver o parapsiquismo. E o ano passado foi o ano que eu deflaguei o processo. E o verbete foi peça-chave em todo esse processo. Ah, hoje eu não me sinto tão casca grossa, eu me sinto em evolução. Não, e claro, é o meu aparador, né? Porque assim, houveram muitas sincronicidades, ideias, as palavras certas na frase certa, os achados pesquisísticos, né? Porque eu estudo esse tema desde 2007, eu sou autodidata, obviamente eu tenho um curso de arquitetura e tenho um curso de pós-graduação, que me dá esse feedback e fazer a pesquisa. Não, nós estamos esperando outros verbetes, vai ter, né? Tem outro já encaminhado, né? Pelo seguinte, você é a Sônia Batista, você tem que bater nessa tecla.
Não, eu não tenho dúvida, porque o direcionamento do verbete foi em relação à saúde. Isso aconteceu por conta de uma auto-pesquisa minha. Esse, até para descontrair quem não é da área, quem não é arquiteto nem engenheiro, para facilitar o entendimento. Você arranjou alguma casa lá na Vila Consciência? Não. Não. Ah, então só falta isso agora. Né? Não, porque veja, esse assunto é um assunto assim, bastante controverso em construção ainda nessa área da engenharia. É verdade. Então, tem vários níveis de estudos, as pessoas denominam do jeito que acham, quer dizer, não tem uma sistematização. Então, fica muito confuso para quem não é da área entrar na internet e ver terminologia de todo jeito. Então, fica difícil entender. Então, o que eu fiz foi tentar fazer uma síntese das melhores práticas no estado da arte e direcionado a minha necessidade, que todo verbete é uma auto-pesquisa, as minhas necessidades do soma, porque eu sou super sensível a ambientes que não estejam muito bem, e isso prejudica a minha produção. Agora, veja, você tem a companhia aí, ó. Pois tem é, uma não outra é aí do seu lado. Pronto, eu sou mais ou menos como a Rosa. É do mesmo clube. Então, é assim, eu quero deixar todo mundo à vontade, muito, assim, podem perguntar, porque eu sei que... só para vocês terem ideia, eu trabalho na Secretaria de Educação do Estado de Pernambuco, tem mais de 100 profissionais, entre engenheiros e arquitetos, e ninguém se interessa por essa área. Então, por aí você vê a carência desse tema, né? E a necessidade de todos nós nos conscientizarmos de que é importante para a nossa saúde. Não tem como. Se a gente quer ter produção metassomática, você tem que criar um ambiente adequado. Respondendo. Quem deve gostar muito disso é síndico, né? Sim. Sim, mas assim, não deve gostar. Na verdade, eles não gostam. Porque quando eles tiram o corpo fora é porque dá trabalho. Exatamente. Não é só isso. É que também eles não têm nem a ideia de quanto criminalmente eles podem ser responsabilizados. É. Entendeu? Então, assim, é um assunto muito complexo, envolve pela... Você veja, 7 áreas aqui tá na definição. É um assunto complexo, tem que fazer uma pesquisa grande. E as pessoas não têm ideia dos perigos, né, que passa até você passar por uma marquise no meio da rua, você não tem ideia. Você pode sair na sua cabeça. A marquise tem matado muita gente no Rio. Exatamente. Então, esse assunto só vem à baila quando há um problema sério, quando mata... Isso é só de um dia para o outro, todo mundo esquece. Exatamente, é um assunto negligenciado na academia, porque as universidades não preparam os técnicos, os engenheiros, arquitetos, projetistas, para que o projeto já contemple toda essa situação de conservação. É negligenciado no cenário nacional, não existe... Estou começando agora, leis estaduais é que por iniciativa própria estão exigindo a conservação, né? Tem períodos exigindo, mas é assim, tem lá a lei, mas ninguém vai fiscalizar, ninguém exige nada, não acontece nada. Então, por aí é muito difícil, então eu convido a todos para entrar nesse clima da conservação, porque não é só a edificação conscienciocêntrica, é apenas uma maneira que eu encontrei para fazer outras associações, já que não há uma, digamos assim... Uma sistemática, né? Então, eu criei a sistemática fazendo associações com o paradigma consciencial, que é o que nos interessa. Agora, e a estrangeirismologia, página 25? Pois é, voltando... Explicar a performance. Pronto. O ar-condicionado tipo split. O ar-condicionado tipo split, ele tem o nome split porque ele é dividido. Ele fica metade dentro, no interior, e metade fora. E é um ar-condicionado que é, digamos assim, economiza mais energia em relação àqueles outros tradicionais quadradinhos. Então, o que eu quis foi chamar a atenção para a economia de energia. Na Fatologia, página 26, linha 14. Poderia nos detalhar melhor os materiais de construção nanotecnológicos autolimpantes? Quais já existem hoje? Isso foi um dos achados que eu fiz. Eu não sabia nem que existia, mas fechando o verbete eu vi na internet. Inclusive, foi um artigo até do meu ex-professor do mestrado e me chamou bastante atenção.
Porque, veja, por um lado tem tanto avanço tecnológico, né? Já chegamos a esse nível. Por outro lado, não temos uma sistematização, é bastante contraditório essa área. Então, já existe sim esses materiais. Quando os materiais nanotecnológicos são materiais que sofrem transformação na sua unidade menor. Então, eles são injetados alguns, por exemplo, um outro elemento, e eles se transformam. E eles começam a sofrem uma outra característica, eles se transformam em outro tipo de material. E, por exemplo, existem os vidros que eles têm uma textura, colocam uma textura, feito uma pintura, lembra aquelas fachadas enormes, altas? Então, colocam uma pintura no vidro e, com a incidência do sol, dilui a poeira, e quando a chuva vem, já se limpa. Então, já está nesse nível. E também tem, até dentro de casa, alguns elementos, produtos que nós usamos dentro de casa, já estão desenvolvendo para, como não tem sol, que quando a luz bater nesses materiais, que eles sejam limpos, autolimpantes. Eu vi um vídeo no YouTube mesmo, que o repórter até diz assim: poxa, daqui a pouco nós estamos fazendo uma feijoada e a panela não se suja. Porque a área de nanotecnologia está em todas as áreas. Eu até comparei assim, porque eu não sou muito familiarizada com o extrafísico. Mas essa parte, nanotecnologia, também é o contrário, né? É o oposto. O intrafísico, que nós ainda não conhecemos, mas que é real e está em pleno desenvolvimento. Na teoriologia, página 27. Como funciona a teoria das restrições de Eliyahu Goldratt, fundamentando as decisões estratégicas? Parece que estão pincelando as coisas que eu peguei de última hora. Foi o zeitgeist do assunto, né? Mas é assim, tudo que eu escolhi para entrar no verbete, eu sempre fiz alguma associação com o paradigma consciencial. E esse aqui, apesar dele ser um físico, ele já dessomou, é um israelense físico, ele pegou duas leis da física, por exemplo, a lei do caos e a lei de causa e efeito, e ele transformou num sistema de gestão. E ganhou muito dinheiro com isso. Mas veja, é judeu, né? Então, o que é que acontece? Essa teoria eu achei assim muito boa, eu vou aprofundar, vou ler os livros dele e vou aprofundar. O que é que acontece? Ele parte do princípio que nada é isolado, tudo é um sistema que não está hermético, que ele faz interage com o ambiente, interage com outras pessoas. Então, ele pega uma empresa, ele diz que as empresas são divididas em vários departamentos. Nada é perfeito. Cada departamento pode funcionar muito bem, mas as metas, a produção da empresa não está sendo conseguida. Então, o que é que acontece aí? Aí ele compara o sistema como uma corrente. Então, a empresa tem vários departamentos. A corrente, cada elo da corrente seria o departamento. Então, essa corrente submetida à tração, ou seja, puxa a corrente assim, todos os elos vão receber a mesma pressão. Só que sempre, ele parte do princípio que sempre tem um elo mais fraco. Então, esse elo mais fraco precisa atenção para que os outros elos possam funcionar. E o que é que ocorre? Esse elo mais fraco, ele pega, analisa, e primeiro identifica, analisa, depois ele submete todas as outras correntes ou sistemas àquela limitação daquele elo, vê até onde ele pode chegar, e depois ele vê o que é que precisa melhorar, vê qual é o top do alcance daquelas metas. Quando ele vê que dá prejuízo, que não consegue mais melhorar aquela produtividade, então ele dá algum upgrade naquele elo mais fraco. E o elo mais fraco, digamos assim, já levou um upgrade, então ele parte a restrição.
ele começa, ele agora já encontra uma outra restrição, porque ele parte do princípio que todos os problemas complexos sempre têm uma ou duas causas. Eu relacionei muito isso à questão dos trafares, né? Eu vou pesquisar por conta disso, porque às vezes nós melhoramos nos trafores, escrevemos, estudamos, mas sempre temos aquele trafar que, digamos, impede de a gente avançar, dá aquele plus na nossa PROEX. Então, eu vou prestar muita atenção, analisar melhor essa teoria, vou prestar muita atenção qual é o trafar que está me impedindo de avançar mais rápido, que é o elo mais fraco. Não sei se deu para entender, porque é um pouquinho complexa, mas o raciocínio é esse, é identificar o elo mais fraco e prestar atenção, investir nele. Existe algum órgão que fiscalize a origem dos materiais utilizados nas construções para que o consumidor tenha certeza de não adquirir um imóvel ou edificação como a do Palácio 2 de Sérgio Naia, construído com areia da praia? Tem o sentido de soma prematura anunciada nas manutenções de edificações e quando vou procurar o responsável, um empurra para o outro, inclusive o próprio trabalhador não tem a cultura de usar o equipamento de proteção individual. Quem é responsável pela conscientização de segurança do trabalho nas pequenas obras de manutenção das edificações, já que o mínimo para a obrigatoriedade técnica de segurança é de 50 trabalhadores? Olha, infelizmente esse é o retrato da área. Infelizmente é isso. O que acontece? Para os materiais, obviamente que existe legislação que exige normas para que os materiais sejam produzidos. Na construção civil, tem mais de 3 mil itens. Então, os materiais são bem produzidos, mas para como esse material vão ser trabalhados, isso aí já é outra instância, já está no âmbito da construtora, de quem compra o material. Não há fiscalização, é impossível ter fiscalização para ver como é que as pessoas estão trabalhando. Isso depende do nível de conscientização da empresa. Eu coloquei deixa eu ver aqui, tem muitas leis, tem muitos códigos, deixa eu ver, codiologia. Eu relacionei vários códigos e eu fiquei até impressionada quantos códigos nós temos vigentes. A questão do código de ética profissional, temos código de ética da construção e da prática da construção civil, são dois códigos, não só em relação à construção civil, o código de obras municipais, o código de prevenção contra incêndio, o código de proteção e defesa do consumidor. Então, o Código Civil Brasileiro, o Código... esse já é outro. Veja, o que não falta é legislação, código, está tudo escrito. O problema é a conscientização de implantar isso. Na Constituição Civil, existe muito, o que eu cito ali, a Lei de Gerson, né? Aquela lei dos contratos vantajosos. A lei, o que aconteceu no Rio foi exatamente a questão. Deveria ter colocado um tipo de areia, mas para economizar, colocou o tipo de areia. Então, ruiu a estrutura. E isso é, assim, é uma questão da consciência. É uma questão de conscientização, de ver o que é certo para fazer. Não são os códigos que vão colocar ordem nisso. Nós estamos, sim, em perigo. Eu sou arquiteta e acompanho a construção, sei, infelizmente é essa. O que é que eu proponho? Cada um estudar cada vez mais e começar a exigir, a fiscalizar, a perguntar, ir nos órgãos no CREA, nos órgãos, nas prefeituras e denunciar. É isso que temos que fazer. Por favor. Em fatologia, na página 26, na terceira e quarta linha, de baixo para cima. A rotina redonda das consins, facilitada pela disponibilidade da infraestrutura adequada. Olha, isso remete muito...
das consciências passadas. Eu vou remeter a explicação explicando a exemplologia. Que, na verdade, a exemplologia é a síntese do verbete. Eu pesquisei muito a enciclopédia e selecionei 3 verbetes do professor Valdo para fazer essa exemplologia. E a exemplologia foi quem redirecionou toda a escrita do verbete. Primeiro, no viver evolutivo, o professor Valdo escreve as condições ambientais favoráveis às tarefas proexológicas. Isso é a síntese. Então, as condições ambientais é que vão nos proporcionar, vão nos ajudar, ou seja, como eu digo na frase empate, vai fortalecer a rotina. Porque não adianta nós sermos muito organizados se a gente chega no nosso ambiente, na nossa produção, no nosso escritório, e está lá o ar-condicionado quebrado, o ambiente sujo. Então, isso vai dificultar a nossa produção, a nossa concentração. Então, o ambiente tem que estar organizado para ele poder nos liberar para fazer as coisas que realmente interessam. Então, quando o professor Valdo, no verbete funcionalidade, ele coloca uma funcionalidade básica, né, intrafísica, a do soma. Então, o soma tem que estar satisfeito com o ambiente e o edifício tem que estar à disposição, pronto para ser utilizado. No verbete usabilidade, ele recomenda conhecer todos os potenciais, equipamentos mecânicos, elétricos, eletrodomésticos a serem empregados. Então, se você também conhece, você tem à disposição a funcionalidade do edifício e você sabe usar tudo que está lá, então você já libera o seu soma e os outros corpos para ficar à vontade, ficar disponível para as atividades de pesquisa e liberta também a holomemória, porque você não está preocupado com o que está aqui, você não precisa tá refazendo as coisas nem organizando nada, você está livre para pensar. Eu acho que nós temos que nos organizar para chegar a esse nível. É o que eu estou tentando fazer. Agora, algumas pessoas que se mudam para algum imóvel usado têm por hábito realizar uma boa pintura para renovar as energias do ambiente. Isso é realmente eficaz? Parabéns pelo verbete e grande abraço da sua amiga carioca, Cristina Gugel. Eu acho que é bastante eficaz. Por quê? Porque as pessoas não se lembram de limpar as paredes, as pessoas não se lembram de limpar o ambiente. E você, com a tinta, você pintando as paredes, você pode até diminuir a quantidade de bactérias, ácaros. Então, eu acho que, além de ser, né, eu penso que energeticamente também funciona. Em tecnologia, na página 27, na primeira linha, poderia ampliar a terotecnologia aplicada à conservação? Esse foi outra chave, já estão me pegando todos. Eu fiz todo o verbete, no finzinho eu encontrei, digamos assim, uma palavra que eu não sabia, que resume a forma de projetar, o que eu estou indicando aqui. Ou seja, como eu sou arquiteta, então eu tenho por hábito procurar saber como é que as coisas vão ser limpas. Por exemplo, você projeta uma caixa d'água, depois não tem um espaço nem para o homem passar no barrilete para poder secar a caixa d'água e limpar. Então, isso não pode ser. E terotecnologia significa, o governo britânico, na década de 80, orientou os projetistas a projetarem todo o edifício com a assessoria do pessoal que
lida com as máquinas, com os produtores, com os fornecedores. Então, por exemplo, eu no caso de um arquiteta, eu vou projetar um sistema de ar-condicionado. Então, eu tenho que pegar uma pessoa que entenda disso, para ele selecionar qual é o melhor ar-condicionado, como é que ele vai funcionar, qual é o quanto ele vai gastar de energia. Então, todos os profissionais têm que estar envolvidos no início do projeto. Isso é que é o certo, porque você... Vamos fazer uma análise assim, bem rápida. Nós levamos mais ou menos um ano para projetar, mais ou menos 3 anos para construir. Mas o edifício é projetado para durar pelo menos 50 anos. Então, veja, se nós, na partida, no projeto, não identificamos todo esse processo, não prevemos como é que as coisas vão ser substituídas, limpas, utilizadas, você veja 50 anos de prejuízo. Então, durante o processo de 50 anos, vai ter que alterar. E alterar significa dizer muito caro, é muito dinheiro jogado fora. Então, a Aterotecnologia, fazendo a síntese, ela recomenda que o projeto seja interdisciplinar, que seja concebido com todos os cuidados. Professor, no caso do mega assediador, o mesmo tem memória extensa dos seus atos anticosmoéticos ou sofre de hipomnésia? Pergunto isso porque observo que muitas das consciências antiéticas que conheço sofrem de falta de memória. Não, as pessoas geralmente elas escondem as coisas para não ter, porque às vezes elas têm a consciência pesada e não querem pensar naquilo. Elas têm memória, mas procura repudiar, refuga a memória, passa por cima disso, é o que tem mais. Agora, isso do ponto de vista de mega assediador. Eles são conscientes do que fazem. No DAC, poderia ampliar porque o assédio é mais forte na cidade de origem. Necessariamente estivemos nesse local em vida pretérita? Não, não é por causa disso. Uma pessoa, por exemplo, ela viveu no local. Então, aquele povo dela, inclusive a família nuclear, conhece essa pessoa de um determinado ângulo, de um determinado jeito. Da hora para outra, ela vai lá para dar aula, por exemplo, sobre processo de cosmoética. Vai ser um rebuliço, vai levantar poeira. Isso aí cria problema com ela. Por quê? Eles conhecem a pessoa de um modo, ela aparece de outro. E é o que eu falo aqui, o santo de casa não faz milagre. No verbete do DAC, premissão geopolítico-ologia, por que o assédio é mais forte? Isso é outra pergunta de outra pessoa. Na própria cidade onde a consciência ressomou, ocorre mesmo se ela só nasceu naquela cidade e logo se mudou para outra? Sim, é o que acontece mais. O que eu digo aqui é o seguinte, jamais incentivo uma pessoa a fazer isoladamente grande movimento evolutivo dentro do município de sua origem, porque o assédio é mais forte na própria cidade. Santo de casa não faz milagre. O melhor é constituir equipe multifacetada com os residentes da localidade, seguindo a sutileza da sociologia. O senhor poderia nos explicar melhor a heterossediologia na mesma página? O assediador seria um infiltrado anticosmoético? Eu digo aqui o seguinte, como o espião se disfarça? Em geral, ele é bom pai, mostra-se pessoa religiosa, mantém figura discreta, não se exibe muito e evita conflitos. Essa é a tecla da automotivação anticosmoética exata dos mega assediadores. Assim começamos a identificar as bases paradoxais da errologia. Os assediadores ficam mais tranquilos quando conseguem empalmar a pessoa interessada em alguma tolice. A besteira joga a pessoa no buraco. O medo da consciência pode ser causa e efeito no processo do heteroassédio. Nós estamos aqui secando o processo daquilo que é mais importante em matéria da errologia e da interassediologia. Agora, o que, que se passa? Ele, às vezes, é infiltrado, sim. Todo espião é um infiltrado. Isso é óbvio. Tive uma experiência recente que ainda não consegui entender bem. Estava trabalhando as energias e aplicando a técnica do circuito fronto-corono-chakra, quando se abriu uma tela mental com cenas bem antigas e com lógica passando cronologicamente por várias vidas. O estranho é que essa tela funcionava de forma independente. Eu consegui prestar total atenção e raciocinar todo o evento como assistir a um filme. Eu não tinha nenhum controle sobre as cenas e sentia muita afinidade com o que se passava. Durou cerca de 5 a 10 minutos em várias épocas diferentes. Poderia comentar que tipo de experiência pode ter sido essa?
Você olha aí os livros do Ernesto Bozzano, que chama Visão Panorâmica. Você vai ver esse fenômeno, já é falado há muito tempo, desde o século XIX. Agora, o que que se passa? Essa visão panorâmica, geralmente, eles estão te chamando para alguma coisa muito séria que pode estar acontecendo por aí afora. É bom você ficar alerta. Isso, às vezes, ainda vem mais. Anota tudo e fica esperando se tem mais algum extra, algum episódio diferente. Eu quero mostrar para vocês a revista Sem Fronteiras, que está aqui. Tem aqui um big de uma entrevista com a professora Malu Malona sobre o Circuito Trinacional e os livros que ela já publicou. Muito interessante. Tem, inclusive, uma fotografia dela que acabou de chegar de Hollywood. Agora, quero dizer para vocês que hoje nós estamos completando 219 neo-verbetólogos comigo. São 563 verbetes dos novos. São 218 novos. Já publicaram até agora 563 verbetes. Vocês já ficam sabendo. 218. Estamos caminhando para os 250, para metade aí. Vamos ver quando é que nós chegamos nisso. Agora, eu entrego, então, você pode falar, faz favor, a professora para você. Sônia, você podia falar, no ambiente da obra, da construção, a manutenção da rígida das energias, porque a gente está convivendo com operários, empregados, com patopensenes, e aquilo, às vezes, faz uma forma de trancar a obra, de a obra não ir para frente. Como é que tem que se portar o profissional numa obra, numa construção, lidando com essas energias gravitantes, essas coisas ruins, negativas, né, que trazem até prejuízos para o proprietário, dono da obra? Como é que você trabalha nesse ambiente? Olha, você me fez pensar há 20 anos atrás. Eu, quando tomava conta de obra, né, porque eu projetava e gostava de acompanhar a obra, porque senão a gente projeta uma casa, sai um açougue, né, porque durante o processo há muita modificação, então eu gostava muito de estar na obra e também aprender, porque a gente aprende muito observando eles trabalharem. E o que eu observo é o seguinte: apesar das leis, os operários são tratados de uma forma assim desumana, né? São vistos como máquinas de produção. E isso, obviamente, cria um ambiente muito ruim. Eles próprios reagem, eles sentem que não são respeitados. Então, é ali. Quando eu até visitei uma casa aqui em Foz, eu esqueço o nome da senhora. Ela disse que não teve problema nenhum na obra, mas por quê? Porque ela levava lanchinho. Ela perguntava o que é que eles estavam precisando, quando fazia aniversário, botar lá na obra, cada vez que conseguia uma etapa, cumpria uma etapa, ela fazia uma festinha, um churrasco, alguma coisa assim. Então, ela disse que não teve problema nenhum na obra. Eu já estava escrevendo o verbete quando ela me disse isso. Eu disse, poxa, olha, veja a diferença. Porque, na verdade, eles sabem que eles estão sendo só usados. É a festa da cumieira que eles falam por aqui. Só que ela fazia mais do que isso. A cada etapa, ela fazia a festa da parede. Cada parede que via, ela fazia uma festa. Então, eu acho que não há respeito com eles, eles também não respeitam. Então, eles também não se esmeram. Obviamente que eu estou generalizando, né? Há profissionais e profissionais. Mas o clima na construção, na obra, é muito ruim. Existe também aquele caso da nossa amiga aí que está construindo a casa e os operários sempre perguntavam, mas quem tem seu marido, etc. Era sempre ela que mandava. Então, ela pediu um amigo que era um vizinho para chegar lá e bancar o marido para ela. Isso foi aqui, aconteceu aqui, nessa rua. Professor, porque na verdade é um ambiente muito machista, pois, né? Então, até nós profissionais, ela quando tá chega na obra, demais, então arranjou o vizinho lá que apareceu, um cara enorme. E aí, o que tem? Mas isso ocorre, até nós, engenheiras, arquitetas, quando chegamos na obra, também somos olhados, ainda hoje, ainda hoje somos olhados como subhumana. É como não tivesse competência. Então, precisa a gente ter muito jeito e conversar e perguntar, olha, como é que está o seu filho hoje? Olha, como é que foi?
tem que criar um rapó, né? Ter uma mínima intimidade, e leva um lanchinho e pergunta, como é que foi? Até isso, assim, na segunda-feira, como é que foi? Tomou uma esse final de semana? Então, para ver se a gente consegue rapó com eles, porque senão eles não respeitam, eles não conseguem ver. É bem específica a construção civil. Olha, Marlo, oi. Do ponto de vista, assim, como memorialista, que é uma área que eu prezo bastante da questão histórica. Então, como que você vê isso? A questão da conservação dos lugares, dos ambientes, dos edifícios, em função da história, como referência de determinada época histórica. Você poderia fazer uma associação disso? Claro, eu fiz uma associação e depois até vou concluir. Foi uma coisa assim que me marcou. Porque, veja, a arquitetura é reflexo de uma cultura, né? A arquitetura reflete a sociedade da época, né? Do poder, da dominação. Então, você quis... Qual foi a conexão? Conservação de edifícios, mas visando pesquisa histórica, porque como no Brasil essa memória é muito curta, a gente não tem, e muita coisa vai acabar, já está acabando. Pois e algumas é bom mesmo que acabe, tomara que acabe depressa, mas outras não, outras a gente não tem referência de determinada época, de determinado ambiente, determinada parte do Brasil, determinada região, nem vai ter, porque não vai ficar, como se diz literalmente, pedra sobre pedra. Exatamente. Eu acho que deve ser preservado, porque, como eu disse, é um reflexo, é o retrato de uma cultura. E quando você estava falando, eu pensei naquelas viagens técnicas que nós fazemos, né, aos locais. Exatamente. Exatamente. Então, quando eu estava escrevendo o verbete, a última frase que eu escrevi, que inclusive me impactou muito, foi essa daqui. A viabilidade pioneira, no item sustentabilidade, a última frase. A viabilidade pioneira da preservação secular do patrimônio tarístico, objetivando o planeta escola. Não se pensa nisso. É, porque veja, até agora, o que é que nós temos preservado? São edifícios, construções emblemáticas. Aquelas construções importantes para aquela época. Nós não temos a conservação, nós sabemos o que é que o povão, né, que morava, como é que eles viviam. Nós só, não tem referência. Nós só temos a ideia dos palácios, dos túmulos, dos fortes. Então, por isso, eu coloquei na minha autopesquisa, porque das pirâmides. As pirâmides. Túmulos, né, porque isso aí foi no acoplamentário, quando eu fui para o acoplamentário, ela teve assim, uma ideia de pirâmides quando eu estava lá, né, no acoplamento. Né? Pois é. Então, me impactou muito escrever isso. Foi a última coisa que eu coloquei no verbete. Por quê? Talvez eu esteja fazendo esse verbete, eu talvez esteja me retratando. Porque agora eu tenho tendência belicista, né? Então, de repente, eu estou me retratando e colaborando para que o patrimônio tarisco alcance o planeta escola. Isso foi a síntese da minha reciclagem que eu fiz com esse verbete. Por isso que eu disse, fiz questão de agradecer a todos, porque esse verbete não é um verbete, é o verbete para mim. Entendeu? Porque ele assim, foi o T0 da minha proex, da minha virada na evolução, da minha conscientização quanto consciência. Inclusive, o desenvolvimento do parapsiquismo, porque foi quando eu consegui sentir amparo, ver que as coisas não estavam sendo escritas só por mim, né? A sincronicidade, o direcionamento, porque eu fiz um manual desde 2007 que eu estudo esse tema. Então, eu fiz um manual da escola, porque nós temos um patrimônio de 1.200 escolas no estado de Pernambuco. Então, eu fiz um manual da escola, exatamente... Para conservar, então eles eram bem interativos, eles tinham que percorrer a escola, ver as prioridades, porque cada escola é cada escola. Então a gente não pode ter um manual padrão, não é? Eles têm que fazer aquela visita, se aperceber, até porque os recursos são escassos, não se pode atender tudo, então eles têm que saber ver o que é prioritário para fazer a organização. Então eu fiz toda uma coisa assim interativa. Mas fiz assim muito técnico. Muito relacionei o que é que tem que fazer mensal. Entendi, sem aquele envolvimento. Exatamente, né? Então, eu comecei, quando o programa Verbetografia
foi concluído, eu estava com o verbete pronto. Inclusive, a professora Rosa fez, manda para revisão, já está bom. Aí, mas não, mas é só isso? Será que é só isso? Né? Porque eu não sentia que tinha feito nenhum objetivo mesmo. Não tinha repercutido em mim. Aí, a professora, a mim, no último dia de aula, fez, o verbete está grande, está muito técnico, não sei o que, senti uma falta. Eu disse, puxa, é isso mesmo. Ela conseguiu traduzir o meu sentimento em relação ao verbete. Eu disse, não pode ser isso, só isso. Aí eu comecei a ver, comecei a reciclar. Então, o verbete foi assim, deixar de ser uma técnica pragmática para ser uma reeducadora. Então, esse que foi o ganho para mim. Porque para escrever de uma forma mais tarística, mais, ter mais sensibilidade na transmissão da escrita. Isso é a reciclagem que eu tenho que fazer. Isso aqui não quer dizer que está bom, mas já foi uma grande diferença. Se pegar o manual da escola e pegar esse verbete, aqui está humano. Eu me preocupei com a consciência, me preocupei com a saúde, me preocupei em ela se sentir bem no ambiente. Lá, eu me preocupei com o edifício. Eu me preocupei com o edifício estar bem. Entendeu? Então, essa aqui é a grande diferença. E, concluindo a sua resposta, acho sim que nós devemos preservar. E a cultura da conservação, apesar de ser uma cultura, assim, é uma coisa que é inerente ao homem, desde a pré-história, que o homem, ele conservava suas ferramentas. Isso é uma coisa que ele tem que conservar, né? A conservação é necessária, a gente tem que preservar algumas coisas. Só que nós não temos essa cultura. Pensamos que o edifício está pronto assim, ó, pá. Estala o dedo, está pronto. Você entra e vê tudo prontinho, tudo assim. Acha que não teve trabalho nenhum ali. Aí que começa o trabalho. Quando o edifício está pronto, começa o trabalho. É. Porque o trabalho é justamente como que ele vai funcionar. Senão ele é um órgão morto. Ele vai ficar ali parado. Exatamente. E é por isso que essa reciclagem dos edifícios de referência se tornarem depois casas de cultura, fundações culturais, ela é tão importante. Porque você faz a reabilitação daquele espaço, você ao mesmo tempo faz o desassédio daquele espaço e permite a outras gerações poderem identificar. Eu não sou a favor dessa cultura saudosista que transforma uma poça d'água. Na França é assim, tem uma poça d'água, eles mandam cercar, põem uma guarita, cobra a entrada, porque foi a poça d'água que o Napoleão pisou quando ele estava de passagem por aquela cidade. Eles têm um fanatismo nesse sentido. Não é isso, mas também uma cultura, vamos dizer, leviana, como é no Brasil, também não é bom, porque tudo se apaga. Parece que quer apagar tudo para fazer uma outra coisa em cima. E acaba não sobrando muita coisa para as pessoas terem referências, né? Você levantou duas questões. Na França, talvez seja assim, quer dinheiro, né? Eles não têm... Então, eles têm que preservar até a poça d'água, porque a poça d'água vai reverter em dinheiro. Já aqui no Brasil, o que é que acontece? É uma civilização mais jovem. Nós ainda estamos naquela fase de déficit habitacional. Nós temos que produzir. Desde que eu me formei que assim, temos que fazer. Entendeu? Então, ainda não temos aquela cultura. Pensamos que é assim, inesgotável. Mas as coisas, né? Exatamente. Então, esse aqui é o problema. As pessoas ainda estão na necessidade de ter. Então, se não tem ainda, não pensam em preservar. Essa é a minha síntese, né? Sônia, só para pegar o gancho aí da professora Malu e sua, eu li há uns dois dias atrás, eu não sei se foi na Veja ou na Isto É, a respeito da Biblioteca Pública do Rio de Janeiro. Eles tiveram que diminuir a carga horária de visitação, porque um edifício maravilhoso, lindo, não tem ar-condicionado. Abriram as janelas, o povo, acho que foi na televisão, né? Abriram as janelas, porque aí o encarregado dizendo que está entrando poeira, tem a área de livros raríssimos está sendo deteriorado e pessoas que estão lá para visitação não estão conseguindo permanecer no local. Quer dizer, ar-condicionado. Aí, por outro lado, você vai na Biblioteca Pública de Nova York, que até o edifício é até bem parecido. Aí você tem lá na parede os patronos, os beneficentes, os doadores, o A, o B, o C e o D, aquele que dá 1 milhão, aquele que dá 100 dólares.
Eles chamam sponsors. É, os sponsors, que é inglês, né? Mas são os mantenedores, né, também, né, professor? Pode falar mantenedor, né? É, sponsor. É. Então, são famílias que doam, famílias que dão dinheiro e que, às vezes, doam ali. Então, eu vejo que a cultura também daqui é falta de saber ganhar dinheiro. Porque se a Biblioteca Pública do Rio de Janeiro tivesse toda bonita, arrumada, com visitação pública, lá em Nova York, não se cobra entrada para visitação. Mas eles alugam o saguão para fazer eventos assim, mais selecionados, coquetéis. Entendeu? Então, se pudesse fazer isso aqui, o ar-condicionado já estaria colocado lá. Está estragando livros raros. É, eu sei disso tudo. Há muitos anos meti o pau, não adiantou nada. Agora, veja, você falou em ar-condicionado, mas isso ainda não é nada. Preciso colocar exaustor. É o que nós temos lá embaixo. A gente tem exaustores e ar-condicionado. E, às vezes, mesmo assim, ainda não adianta. É preciso de limpar de vez em quando. Agora, é preciso de ver o movimento browniano. As partículas do ar. Isso é que é a coisa mais séria. Outra coisa, para isso, o que, que a gente faz? É durante a noite, você pega uma lanterna no escuro e chega em cima dos livros, em cima das mesas. Aí você vai ver a sujeira toda, que a lanterna é que mostra isso. Ali, então, o movimento browniano. Aquilo sobe, dá, então, uma opção de alergia no povo, uma opção de coisa nesse sentido. Nós aqui somos muito preocupados com o Holocico e com a Holoteca a partir disso. Agora aqui, a ver Betógrafo. Em Pensenologia, página 26, primeira linha, poderia explicar o item o holo pensene grupal de fixação da senha série exológica relativa à patrimoniologia conscienciológica? Foi o que posso explicar com o exemplo da professora Malo. Ela me perguntou se valia a pena conservar, né, as edificações. E eu respondi que sim, porque quando você conserva, a edificação pode durar, se houver a manutenção, a conservação, ela dura até milênios. Então, o que nós aqui na Conscienciologia pensamos? Que quando nós dessomarmos e a edificação consciencial-cêntrica estiver conservada, nós vamos nos lembrar de que nós estávamos ali, do que nós fizemos, de como nós nos portamos na vida anterior. Então, eu acho que pode ser uma senha, sim, para que nós nos lembremos do que nós fizemos e que temos que fazer. Em Fatologia, página 26, segunda linha. O poder decisório e transformador da consciência sobre o ambiente construído. Eu penso, o ambiente é inerte, é físico. Então, nós é que fazemos o ambiente. Então, se você tem bons pensamentos, você tem metas plausíveis, metas assim, assistenciais, o ambiente reage de uma forma. Se nós não estamos nem aí, não prestamos atenção, não valorizamos nada, estamos aí na vida à toa, o ambiente é outro. Ou seja, nós, consciência, é que temos o poder decisório do ambiente. Nós é que fazemos o ambiente, não o ambiente engole a gente. Introdutório, o assediador precisa de lucidez para possuir técnicas de assédio? E o mega assediador, de que maneira as coisas funcionam? O mega assediador, ele duplica as possibilidades dele. O que eu falo aqui é o seguinte, baratosferologia. Para se fazer um bom assédio, deve-se carregar na emoção mais frágil da pessoa, que é a presa, a vítima. Assim é possível se entender as técnicas do assediador extrafísico, aquele recepcionista enfermo da baratosfera. É isso que eu estou falando aí. Agora, no item 2 de limpeza, página 31, sugiro como opção a instalação de filtro na entrada da caixa d'água e da máquina de lavar roupa.
que você acha disso aí? Limpeza. Filtro na entrada da caixa d'água e na máquina de lavar roupa. Instalação de filtro. Ele está sugerindo aqui. Olha, eu confesso que nunca vi. Eu não vejo isso com normalidade. Na caixa d'água superior? Eu também nunca vi nada. Não. Mas tem algum lugar que eu sei. Eu já vi gente aqui, até está aqui da comunidade falando, que vai botar um filtro na entrada de água. Eu pessoalmente acho ruim, porque deveria ser na saída da caixa d'água para o consumo, porque se perde o cloro, essas coisas antes, pode apodrecer lá dentro. Não, mas alguns fazem isso, não é da água em geral, não. É do próprio poço artesiano que a pessoa fez. É assim. Pois é, mas tem lugar que eles fazem com poço artesiano, porque tem muita argila no meio. Não, até argila, fica tudo cinza de vez em quando. É assim, tem aquele filtro, né, que nós tomamos a água diretamente, aquele filtro pequeno. Isso. Ali, tem filtro, né? Porque eu não sei muito bem que tipo de filtragem ele está se referindo, não é? Eu também se não são entendi. Partículas, cloro. Porque veja, o que é que acontece aí? Se a caixa d'água não for limpa, pelo menos de 6 em 6 meses, então esse filtro não vai adiantar muita Adianta coisa. Nada. Então eu não. Você tem razão. Não sei o que é. É que tem o. É porque assim, ó, o que está se usando agora, eu estou até pensando fazer na minha casa também, é para tirar o cloro em excesso, principalmente aqui em Foz do Sul, tem um cloro em excesso. Então, para tomar banho, para alimentação, para alimentação eu já faço, mas para tomar banho, assim... O cloro até para tomar banho não é tão problemático, né? Mas tem pesquisas. Eu não acho que tenha tanto cloro assim, esse povo não gasta esse tanto de cloro, não. A questão toda, eu acho complicado é colocar na entrada da caixa d'água, porque aí a caixa vai ficar sem o cloro para proteger. Não, se tiver que fazer, tem que botar na saída, na minha opinião, né? Não, mas existem os filtros, eu tenho na minha casa, antigamente era que eles deixaram de lado justamente por tirar o cloro. Agora tem um outro tipo de filtro que já não elimina o cloro. Então tem que ter o filtro dentro, mas esse é para eliminar as sujeiras da água que vem da parabéns rua. Parabéns para você e Uberaba ter todos esses dispositivos, porque elas não usam ar-condicionado. Assim, Uberaba não tem ar-condicionado. Tem. Eles pensam que lá sempre é frio, lá faz um calor danado. Agora, ó, a professora Sônia. Na taxologia, página 31, item 2, intervenção, quinta linha, a realização da limpeza e desinfecção dos reservatórios de água potável e sistema final de esgoto. Pronto. Esse aí é que é o clássico. É, exatamente isso. Eu vou juntar uma pergunta com a outra, que eu queria concluir. A questão da caixa d'água, o ideal é que seja limpo. Aliás, o segredo, a dica que eu daria é manter a limpeza. Porque também há vários tipos de limpeza, não é só tirar a sujidade. Tem desinfecção, tem esterilização, tem vários tipos de limpeza. Aí você depende do grau que você quer. Mas, em relação à caixa d'água, é perfeitamente viável. Nós fazemos nas escolas de Pernambuco, nunca tivemos nenhum problema, nem de cloro, nem de infecção, de 6 em 6 meses. A limpeza é que é fundamental. Eu até assim, fico preocupada na questão de diminuir o percentual de cloro na água. Porque você não sabe, as companhias, né, de água, elas colocam naquela proporção correta. E o cloro, me parece, se não me falha a memória, quando ele está em contato com o ar, ele evapora. Então, não é tanto cloro assim que faça mal. É isso que eu estou falando. Então, eu sinceramente não entendi. Em relação à pergunta seguinte, eu acho que se você consegue limpar de 6 em 6 meses, e dizendo que não é só limpar, aí você tem que limpar, esvaziar, limpar com a bucha, com cloro, e depois você secar para colocar água de novo. Isso aí é que é o correto. Então, se você faz isso 6 em 6 meses, você está se preservando de doenças. E proliferação de insetos também. Sônia, aqui. Então, com relação, voltando ao assunto da conservação de prédios antigos. Sim. Né, então, lá em Curitiba, existem vários prédios antigos, casas antigas que são
tombadas como patrimônio da cidade. E assim, não sei se é por falta de recurso ou priorização, ficam só a fachada, quem sabe sustentado por andaimes daquilo, anos. É. Né? Daí a gente, eu fico pensando com relação aos concertos que ficam presos no ambiente. Né? Será que esses prédios não seria melhor derrubar tudo e construir uma coisa nova, reformar? Ou será que só fazendo essa conservação, essas consciências são assistidas? Como é que você vê isso? Da reurbanização extrafísica do ambiente. Eu vejo dois aspectos na sua pergunta. Primeiro, a física. Que realmente, lá no Recife também, nós temos muitos prédios antigos que é só a fachada e passa anos com aqueles andaimes. Né? Cheio de mato. Mas por quê? É de propósito. O dono do terreno está querendo que aquilo caia mesmo, porque ele quer construir um edifício novo para render mais dinheiro. Né? Então tem esse lado. E por outro lado, os órgãos públicos... A lei públicos, da municipal não deixa o proprietário... Não deixa, mas também não diz assim, vamos lá, o que é que você vai fazer disso? Porque você está pondo em risco as pessoas também. Sim. Porque aquilo pode cair em cima de um carro, de uma pessoa, né? Aí fica aquela estrutura de madeira. Então fica aquele negócio em cima do muro, né? E por outro lado, na questão extrafísica, eu lembraria o verbete da professora Dulce, Arquitetura Reparadora, que ela fala precisamente isso, que uma intervenção apropriada, cosmoética nos ambientes, faz realmente essa reurbanização. Que eu estive num prédio que antigamente, no subsolo, era mantido, os escravos eram presos ali. Então, aquilo ali foi reformulado, manteve a arquitetura toda, mas virou uma biblioteca. Então, nesse caso, então... Nesse caso, é o caso do verbete Arquitetura Reparadora. Pegou aquele holopensene meio baratrosférico, colocou outro holopensene no lugar. É muito saudável. Né? E não... Agora, tem alguma pergunta? Eu gostaria de voltar. Coloque o que você quer aí, faz favor. Eu gostaria de voltar a complementar a observação dela, que eu achei muito boa, pela seguinte questão, a questão da prioridade ou não de preservar as bibliotecas. Né? Eu acho que cada cultura, cada civilização, ela dá valor ao que ela, o que é importante para ela. Ou seja, nós ainda não temos a cultura, né, de preservar os livros, preservar a biblioteca. Agora, se fosse uma casa de show, com certeza estaria muito boa, muito samba, bem. Né? As casas de show estão cada vez samba, mais carnaval. Modernas. Então, a gente preserva o que é importante para a gente. E nós não estamos ainda nesse nível, né? Vamos tentar. Agora, eu queria só lembrar uma coisa que está acima disso aí, de uma maneira lateral a tudo isso que nós estamos falando aqui. E é o processo da residência da pessoa. Dá? Nada disso que está sendo falado corresponde à residência que eu vivo. Eu vivo numa casa de Tarzan, onde tem, chamado Daisy Cat, é o local dos gatos. Agora, o que se passa? Lá é no meio, afogado, totalmente asfixiado pelo verde. Então você vê flor e fruto, tudo quanto é lado. Nas janelas, todo lado, que as árvores lá em cima. Agora, o que se passa? De vez em quando tem um monte de bicho que vai para o teto. Tem um local lá que os bichos às vezes se reúnem. Você escuta o barulho deles. Tem mais ou menos uns 8 tipos de bicho que já apareceram lá em cima. Hoje, eu estava descansando lá para vir para cá e recostei no sofá. Quando uma lagartixinha desse tamanho caiu do meu lado. Agora, eu tentei ver se conversava com ela, mas ela sumiu logo. Eu não vi, mas eu já sei que tem lá. De vez em quando elas entram por causa da janela. Isso faz parte do serviço. Você está entendendo? Faz parte. Agora, ela é muito fácil. Você vai, com o tempo você vai convivendo, você vê quais são o regime existencial da aranha, da formiga, entende? Da lagartixa, de tudo quanto é esse tipo de bicho. Então, com ela, por exemplo, ela tem uma... vamos dizer, assinatura pensênica que a gente sabe da passagem dela, não tem jeito de errar, que é uma vírgula preta, você está entendendo? Separada. Então ela deixa por todo lado a vírgula, você vê que é lagartixa. Agora, o que, que se passa? Essa casa, desse jeito, ela aumenta o nível de energia de uma maneira absurda devido ao processo da lignina e a energia da própria natureza com os animais e tudo isso. Os gatos, por exemplo, eles não deixam que fique rato.
nesse lugar. Então, coisa braba mesmo não dá. De vez em quando, eles estão lá brincando, você vai ver uma aranha desse tamanho, eles estão lá assim. O que é que vai fazer com aquilo? Entendeu? Agora, se não tiver cuidado, tem umas que, conforme a gata, gosta de comer. Isso aí não é bom. Então, a gente tem que estar olhando para ver o que que faz. Então, por exemplo, essa casa, para quem trabalha com energia, ela é recomendável. Mas é preciso saber mexer com isso. Não pode ser para qualquer um. Porque senão vai ser um lixo. A pessoa vai fazer um lixão na casa dela. Precisa ter cuidado com isso por causa da natureza. Agora, lá em casa a gente olha tudo. Inclusive, tem os lugares para tampar a porta embaixo. De vez em quando eles não entendem para que é aquele rolo que tem, que o povo não usa. Nós temos que usar. Agora, então, você vive dentro de um jardim ou dentro de um pomar o tempo todo. Tem um lado nosso da casa, que tem lá os vitrais muito altos. Você vê praticamente laranja lá, praticamente o ano inteiro tem laranja, pendurada assim. Entende? Então, isso aí cria um ambiente bom, porque você diminui o artificialismo do asfalto, da alvenaria, do tijolo, da cerâmica. Fica uma coisa mais natural. Mas a gente não pode recomendar isso para todo mundo. Isso é só para quem tem energia e que já ultrapassou esse nível aí que nós falamos de arquitetura. Não tem outro jeito. Concordo com o senhor. Veja, o que é que o senhor colocou? Em matéria de energia, até produção mental somática, é maravilhoso, porque eu moro no terceiro andar. Pois é, aqui ó, na minha casa, de vez em quando, assim, eu não entendo, você tem uma casa lá no CEE, quando é que é? Porque eu não vejo a casa, não tem. Agora, mesmo de avião, só vê um negócio branco assim, não vê do verde, não vê nada da casa. Entende? Sim. Isso é que eu chamo afogar no verde. É o ideal. É a casa do Tarzan, que o povo gosta de falar. É o ideal. Agora, para as pessoas que não têm condição de fazer toda essa investigação que o senhor faz, o senhor está sempre atento na questão da natureza invadir seu espaço, não é? Está sempre atento. Não, ele precisa de fazer, por exemplo, uma plataforma em torno da casa, para não entrar, por exemplo, cobra, não ter nada disso. Pois é. A gente tem que olhar tudo isso. Além desse aspecto dos... Por exemplo, tem que olhar o processo aí, igual esse que fizeram lá, no, foram mexer, como é que foi? Conta aí seu caso. É? Houve inundação aí, faz uma semana houve inundação na casa dele. Por quê? Não olharam o negócio da, lá. Foi fazer um jardim, foi isso, uma parte do jardim. Conta aí a história. É porque há um desnível na entrada da casa. E aí no último temporal que deu, entrou por baixo da porta e inundou a casa toda. Aí a gente nunca fez tinham pensado que aquilo podia acontecer, mas foi depois que mexeram no jardim que o negócio piorou. Mas, assim, o que eu queria alertar é o seguinte, que árvores muito perto das construções, assim, o ideal seria 3 metros das construções, é que é o ideal, porque a construção precisa de sol, senão pode haver muita proliferação de bactérias, de fungos. É, nós não podemos não, deixar... Não pode ter umidade. O problema não pode, é isso que eu ia falar. Mais sério que tem é de cárie, você tem que estar olhando muito para não ter umidade. É assim, é só para uma visão geral, para vocês terem uma ideia do que ocorre. A água é a nossa maior aliada, digamos assim, a mocinha da história, se ela for, ela estiver onde ela foi projetada, ou seja, as canalizações, as calhas, tudo bem, as reservatórios inferiores. Então, ela é uma aliada. Agora, ela é a pior coisa que pode acontecer às construções quando ela sai do lugar que ela está projetada. Porque, através dela, vem toda uma vírus, bactérias, ela é um meio para proliferar tudo. Então, precisamos ter aeração e insolação. E uma casa dessa é maravilhosa, porque eu tenho um pouquinho só disso. Eu moro no terceiro andar e tenho uma árvore enorme, uma castanheira. Eu coloquei meu computador de frente para a castanheira, porque eu vejo os passarinhos que estão lá, vêm para cá, e fico na minha janela, eu fico bem quietinha assim. É maravilhoso, porque você relaxa o olho, você amplia a mente. A pior coisa é você colocar seu computador de frente para uma parede. Se não tiver espaço, pelo menos coloque um quadro do mar, da natureza, porque isso amplia, isso você sente bem, você fica natural, mais natural. Uma outra coisa boa que você não falou, que às vezes é bom em casa,
espelhões. Colocar espelho em algum lugar para aumentar o espaço e outras coisas. Para ampliar, exatamente. Por exemplo, nós temos uma série de espelhos enormes em parede. Agora, de vez em quando, é até bonito você ver o reflexo do povo. Eu vejo o reflexo da gatinha andando, ela vê lá também andando, mas grandão, nossa, é grandão, mano. É espelho tipo parede. Agora, o que é bom, que isso é ótimo. A Graça, por exemplo, ela dança lá dentro, olhando o espelho para ver os movimentos se estão certos. Sabe como é que é? Aquilo ajuda. Nós temos, eu acho, uns 10 espelhos em casa, grandões. Eu concordo com o senhor. Agora, o povo chega e fala assim, ó, não fica pensando que nós somos egoístas. Tem até um nome para esses caras que são egoístas. Narcisista. Nós não somos. Tudo isso aí foi de casa pensado. E usamos isso aí que vem de outras casas. Isso ali era da, uma parte que havia lá no Rio também, que eu trouxe os espelhos. Os espelhos são muito bons. Não pode jogar fora uma coisa daquela, entendeu? É bom que você vê de vez em quando a sujeira sua, sua cara, como é que está. Não, e a questão da postura na hora de sentar, você está correto, não, e agora, né? O espelho aumenta o espaço. Isso ajuda demais para dar a expansão da cabeça da pessoa, aumenta o sono. Quem não tem espaço tem que ter esses artifícios, porque senão você fica restrito. A gente já é difícil escrever. E se você não tem essa amplitude, esse relaxamento, né, do soma, fica mais difícil ainda. Aí você quer se levantar logo. Por isso que eu digo, perguntaram sobre a rotina redonda. Todos esses pormenores, todas essas coisas pequenas que parecem ser insignificantes, todas elas juntas, cria o ambiente da escrita. Se a gente cultivar isso. É a reunião dos detalhes. Eu sou bastante detalhista. Você está certo. E eu acho que essas coisas, porque imagina, você vai, tá empolgado para escrever, teve uma ideia, vai lá. Aí quando você chega em cima. Aqui está sujo, o computador tá meio lento. Aí, pronto, já foi a ideia. Já foi. Nós não conseguimos. Então, a gente tem que sentar e não precisar mais nada. É só se concentrar naquilo. É assim que eu faço, senão eu não consigo agora, escrever. Uma outra coisa. Essa semana, meu filho descobriu que tem agora um processo de colocar as câmeras diferentes das que nós estávamos usando. Então, falei com ele para comprar o material todo. Para a gente aplicar, para fazer a experiência. Eu tenho 12 câmeras na casa. Agora tem um processo novo, coisa que saiu agora da tecnologia. Eu não sei de que se passa. Eu quero ver o que é, eu estou curioso para saber. Porque as câmeras que nós usamos normalmente, elas defasam muito, dão muita alteração. Entra processo de chuva, de eletricidade, de poeira, dá alteração demais, de vez em quando tem que mudar. Agora, parece ter uma coisa mais segura, um processo novo agora que chegou. Eu ainda não vi, você já viu isso aí? Não. Ele descobriu agora, essa semana, vamos ver se a gente compra o material que eu quero colocar. Porque hoje, principalmente, é bom a gente ter câmeras. Porque chega uma pessoa, às vezes está batendo, é de madrugada, qualquer coisa, você liga aqui, você vê tudo. Eu tenho 12 câmeras, entende? Funcionando em torno. Então eu vejo tudo. Eu vejo os bichos, por isso que eu sei quem é que são os bichos, meus amigos, como é que são. O gato que chegou da rua, alguém que está lá, está querendo ver o que é que se passa. Tudo a gente vê, através da câmera. E ninguém percebe que a gente está vendo. Outra coisa também, isso às vezes você pode gravar o ano inteiro, o dia inteiro. Você sabe tudo que se passa em torno da casa. Agora, eu quero, ainda que eu não coloquei, eu vou colocar uma no teto. No telhado, no local adequado, para ver os bichos que vão lá, o que é que tem, como é que são. E o senhor faz manutenção nessas câmeras de quanto em quanto tempo? Isso aí tem que ser feito praticamente todo mês. O meu agora, por exemplo, nós vamos mudar, porque já faz algum tempo que eu não estou olhando, estão defasados. Eu acho que só tem umas 8 que estão funcionando, tem umas 4 que estão fora do esquadro. O que dá mais é teia de aranha, tampa tudo. E outra coisa, a teia de aranha parece aquilo, parece uma neblina enorme. Você vai olhar uma teia de aranha. Mas a natureza aqui é muito exuberante, não é? Mas então a gente tem que conviver com isso. E outra coisa, onde eu tenho energia, você sabe, minha casa tem energia, né? Mas é a coisa absurda. Por exemplo, eu plantei uma árvore, uma coisinha. Foram os meus amigos que queriam plantar. Plantaram bem junto, a quina lá da. Eu cheguei lá e joguei energia. Está uma árvore imensa. Cresceu tudo de uma hora para outra. Ninguém esperava aquilo. Tudo lá cresce muito. A própria. O processo da mora, a moreira que tem lá, a nossa lá é mais doce, ela é pequenininha, mais doce, né? Ela dá mais do que essa grandona que todo mundo chega lá.
Por quê? Por causa da energia que a gente joga lá. Então, isso tudo é bom levar em consideração. Eu acho que a casa, sim, ajuda demais a gente em matéria de energia. Quem entende energia, não entende. Aqueles que não entendem energia, não entendem nada. Acham que eu sou pirado. Agora aqui. Professor, meu pai é casca grossa dos brabos. Identifico como um assediador da família. O foco voltado para minha mãe e minha irmã, que é retardada. O problema é que eu não identifico a emoção mais frágil dele. Como faço para identificar? Dia desse, percebi que o ódio que ele tem por minha mãe é muito parecido com o que existe entre os árabes e judeu. E a semelhança é grande, inclusive o nome de ambos. Segundo uma rápida pesquisa que fiz, o nome do meu pai é de origem árabe e da minha mãe judia. De que maneira é possível ajudar? Fala com ele sobre a série X, as vidas sucessivas. Agora, fala baseado em fatos, fala sobre livro, para te dar algum gabarito, porque senão ele não vai ouvir você. Professor, nesse período de tenepse inicial, sinto-me um pouco mais sensível nas interações sociais. Outra situação é que a minha mãe passa por assédio e minha irmã, que tem problemas mentais, sempre provoca situações de irritação. O que seria melhor para melhorar o ambiente? Olha, o melhor é se você exteriorizar a energia, que eles não precisam saber, ou se não, se for possível, fazer arco voltaico. Isso às vezes vai ajudar bem. É uma situação, pensa nisso. Agora, no período da tenepse, vai com calma, não mexe muito nas coisas, você tem que criar um ambiente que seja simpático, a tenepse seja simpática para eles. Fala que aquilo é para ajudar o ambiente, para ajudar eles. A verbetógrafa. Em sinergismologia, página 27, terceira e quarta linhas. Por favor, comente os itens sinergismo homem-ambiente para ambiente. E sinergismo voluntário, motivado, edifício, conservado, fazendo associações com a sala de trabalho das ICs. Qual o primeiro? Sinergismologia. Certo. O sinergismo homem-ambiente para ambiente. O que é que eu quis dizer com isso? A indústria da construção civil é uma das que mais polui o ambiente. Por quê? Porque ela retira, ela transforma o ambiente natural em ambiente construído. Portanto, ela depreda o ambiente. O homem precisa do ambiente para sobreviver, precisa estar em equilíbrio. E, por outro lado, o edifício também tem que estar em equilíbrio com o ambiente. Ou seja, todos aqui interagem um com o outro. Não adianta só cuidar do homem, cuidar do ambiente, se você não pensar nos dois. Tem que haver sinergismo, interação. Quando você tem... Por exemplo, o professor Valdo estava acabando de falar sobre a Base Cat, a casa dele que está rodeada de plantas, de árvores. Há um grande sinergismo entre ele e o ambiente. E ele acabou de dizer que isso fortalece, isso facilita a questão energética. E o para-ambiente é a síntese dessas duas sinergias. Se você tem o homem e o ambiente em harmonia, em equilíbrio, que eu acho que a palavra-chave aqui é equilíbrio, você vai ter também um para-ambiente equilibrado. Essa foi a associação que eu fiz. Qual foi a outra pergunta? Eu acho que nós estamos sempre interagindo com a multidimensionalidade. Nós não estamos sozinhos, nós não fazemos nada sozinhos. Nós estamos sempre em sintonia. E se nós temos uma estação de trabalho organizada, facilitando a nossa produtividade, obviamente nós vamos ter, captar mais ideias. Digamos assim, a nossa para-estação está facilitada, fica mais fácil fazer o download.
Eu não sou muito, assim, não me sinto muito à vontade de explicar mais em relação ao parapsiquismo, porque, como eu disse, eu estou começando a vivenciar essas experiências. Mas a minha experiência tem dito que quanto mais organizada eu estou, quanto mais predisposta eu estou, mais apta, mais aberta a uma produção mental somática e organizada, com a minha rotina redonda, eu consigo captar muitas ideias. Eu fiz essa conexão, não sei se consegui responder. Sônia. Aqui na página 30... Caracterologia. Sim. Número 1, você podia falar um pouquinho ali, onde diz construtor, a entrega aos proprietários do manual de uso. Como que é isso? Olha, parece que assim, isso deveria ser uma... Tem muita coisa na internet, as construtoras têm os manual de uso... Porque é o seguinte, existe uma norma da ABNT, deixa eu até mostrar a vocês. Está aqui essa norma. Diretrizes para elaborar um manual de uso da edificação. Então, os construtores são obrigados a, quando terminarem uma construção, dizer como é que você vai usar aquele ambiente. Como é que você vai limpar aqueles equipamentos, o que é que você tem que fazer, porque a partir do momento que você deixar de fazer, não cumprir esse manual, aí você é responsável por todas as avarias que vier, você vai ter que fazer por sua conta. Se tiver dentro, quando ele entrega o manual, e se tiver, quebra alguma coisa na sua casa, um equipamento, entope alguma coisa, que não é problema seu, ele é obrigado, se estiver dentro do prazo de garantia, ele é obrigado a refazer sem ônus para o proprietário. Então, agora é comum os edifícios, cada proprietário recebe um manual. Eu posso mostrar aqui, ó. Esse manual tem na internet, eu peguei assim porque eu peguei diretamente com o Sinduscom, mas se você... Pode botar manual da edificação. Você tem um monte para fazer download. Isso aqui é específico a uma determinada edificação. Tem todo o material que foi usado naquela obra e tem como você tem que fazer a manutenção. Então, ele tem a obrigação de informar você o que é que ele tem que fazer para que o imóvel seja preservado. E os prazos de garantia, porque isso é uma coisa muito importante. E, normalmente, nós, os usuários, né, as pessoas proprietárias, não têm noção dos seus direitos. Eles têm garantias, o construtor tem a obrigação de dar um prazo de garantia. E os usuários nem sabem. Às vezes quebra, vai logo fazendo, e quando mete a mão, aí já viu, perdeu a garantia. Então, esse manual, ele fala tudo isso. Ele diz o que é que tem na edificação, no caso de incêndio, como é que deve usar a edificação, no caso de perigo, de incêndio, o que é que deve fazer. Ou seja, ele orienta, é como se fosse um manual do carro, manual de qualquer equipamento. Uma das coisas que eu sempre recomendo para todo mundo, além de tudo isso aí, tem duas coisas que eu considero seríssimas numa casa. Primeiro, qual é o mapa... A rede d'água da casa, aonde passa o desenho disso. Segundo, a rede elétrica da casa. Esses dois mapas, todo mundo devia pedir isso antes de entrar na casa. Mas isso existe os projetos, né? Sim. Sei não, mas o negócio é fazer, é o mapeamento. Se houve mapeamento. Isso é muito sério. Eu estou falando agora. É assim, professor, o senhor tem toda a razão. Qual é a parede que está passando? Porque veja, o que acontece? Aproveitando a sua pergunta, o manual, quando ele entrega o manual a você, ele tem que dar todas as plantas do projeto. E não é só todas as plantas, é o esbilto da construção. Ou seja,
Porque durante a obra, algumas coisas são modificadas. Aí você depois, se você pegar o projeto original, você não consegue mais. Então você tem que ter o ESBILT, ele é obrigado a fazer a atualização do que foi construído. E você fica com isso lá. Porque quando você precisar fazer qualquer reforma, você não vai furar o lugar errado, como é o que a gente está falando. Fura, daí a pouco inunda a casa d'água, furou o cano. Outra hora fura, dá um curto-circuito, queima tudo quanto é aparelho na sua casa. Aqui, ó, tem um monte de gente aprendendo. Gente, só uma dica para quem... Comigo isso nunca aconteceu. No caso da gente não ter projeto, é build do projeto, que isso é construtora melhor, mais, né, com mais infraestrutura que faz, nas empresas grandes sempre contratam projeto com as build. O construtor já sabe que ele, depois de concluir a obra, ele vai ter que entregar o as-built. Mas no nosso caso, assim, né, mais doméstico e tudo, a dica, né, que a gente pode dar, complementando o que a professora Sônia colocou, é que vocês, no momento da obra, antes de fazer o emboço, vocês fotografem frontalmente cada parede. Isso ajuda demais. Você faz aquela foto panorâmica da parede, você vai pegar toda a tubulação e você deixa aquilo arquivado, pronto. Depois, na hora do problema, você já sabe. De preferência, coloca um metro ou uma vassoura, qualquer coisa que dê noção de escala, para depois você saber como é que está a situação ali interna. Olha, na falta assim, de uma clarividência... Mas assim, ó... Dulce... Uma psicometria. Só antes de terminar... Eu vou te contar, a gente paga para fazer projeto elétrico, paga para fazer projeto hidráulico, depois não tem nada com nada. Ô Rosa, mas olha aqui, o mais importante é o que a Dulce falou, gente. As built. As é A-S, como em inglês. Built, de construir. Como foi construído. Então, esse projeto, as built, normalmente o engenheiro tem até dificuldade de entregar o mapa. Porque nem ele, às vezes, viu como que aquele empregado colocou aquele cano. Built de construir, B-U-I-L-D, T, built. Olha, o usual que eu tenho visto aí é o seguinte, existe um projeto inicial, né? Vamos supor, o hidráulico. Quando o próprio proprietário quer mudar alguma coisa para adequar ao seu não jeito... Não existe projeto que não mude, todos não, mudam. Sim, mas vai mudar, normalmente que eu tenho visto, isso vai regra, mudar a critério humana. Do proprietário que quer adaptar a sua vida. Não. Gente, olha só, eu tinha pedido, quase exigido, que não pusesse fio nenhum fora dos canos. Você chamou até o vizinho para ser seu marido para mostrar o negócio. Mim, não, teto, tem um monte de fiação por fora. É tudo errado, tudo diferente do que eu planejei. No meu projeto, tinha local para botar... É aquele negócio que detecta quando alguém está entrando. É sensor de presença, não sei o quê. Não tinha nada, não tinha ponto nenhum. Foi feito tudo ao contrário. Mas você acompanhou? Ah, eu sei acompanhar a obra. Se ele vendeu um parafuso no lugar de um martelo, eu acho ótimo. Entendeu? Mas assim, eu paguei para alguém construir para mim. Ó, lembra que você me perguntou a questão da convivência com o pessoal na obra? Isso implica muito, essa convivência, boa convivência, reflete nisso. Porque se eles são bem tratados, eles fazem exatamente como o engenheiro quer. Porque nenhum profissional vai ficar o dia todo na obra vendo. Isso não existe, não é? Então tem que ser os profissionais que estão executando. Se eles se sentem comprometidos, eles vão fazer o máximo possível. E quando não fazem, eles informam por que não fez. Então é tudo uma questão mais assim de negociação. Não existe uma qualidade que alguém possa dizer. A construção civil brasileira é excelente. Tem padrão de qualidade ISO. Isso não existe. Então, a gente tem que fazer aqueles jeitinhos, o que a professora Dulce sugeriu. Eu fiz no meu apartamento, eu comprei um apartamento antigo e quebrei tudo, reformei. Eu tenho as fotos de onde eu passei todas as tubulações, a questão de medida, tudo, porque, é assim, exatamente, no dia que eu precisar ou entupir alguma coisa, eu vou fazer. Mas isso precisa ser da área, né? Então, é difícil para quem não é da área, porque é difícil para a gente também. Não tem, olha, construção pacífica, perfeita, desperdício zero, isso é irreal, isso é irreal. Então a gente tem que estar, digamos assim, esperto, digamos assim, né, tentando o máximo. Mas em relação ao manual, se for uma construtora que você teve um contrato,
ele é obrigado a dar isso, com todas as informações, inclusive o as-built, porque é obrigado por lei e pela norma da ABNT. Para ele até se garantir, tem aqui no item de proprietário, número 3, seria aceitação e atualização do manual. Seria esse o protocolo do recebimento? É porque o normal é assim, você vai faz uma vistoria, você é o proprietário e estão lhe entregando o imóvel. Vamos fazer um apartamento, né? Porque fica mais fácil, todo mundo praticamente mora em apartamento. Então você percorre todo o apartamento e vê o que é que está quebrado, se tem o piso fofo, aquele piso que eles não colocaram a cerâmica, digamos assim, o cimento, né, a argamassa em toda a cerâmica, e fica sempre aquele negócio assim meio fofo. Se tem algum vidro quebrado, se as maçanetas das portas, as coisas que são visíveis, você tem por obrigação percorrer o apartamento. O que não está bom, você faz oficialmente. Não, isso, eu recebo o apartamento, mas está faltando consertar isso, aquilo outro. Então, ele no máximo 3 meses, ele tem que fazer aqueles consertos. Mas existe aquele, isso são os defeitos visíveis, mas tem os vícios construtivos que não são visíveis, só com o uso é que você vai verificar. Por exemplo, a caixa d'água, a tubulação, as torneiras, né? Você com o uso é que você vai ver se está funcionando direitinho a tubulação elétrica, os elevadores. Então essas coisas precisam de uso para você ter consistência de que está funcionando ou não. Aí você tem um prazo, por lei também, e está no manual também, que está entregando, porque o manual, imagina o manual de carro, dizendo tudo como você tem que fazer. Então você, se detecta isso durante, digamos, você passou 6 meses morando, detecta algum problema, então você comunica oficialmente à empresa, e a empresa tem que lhe dar assistência, certo? Tem um prazo legal. É um prazo de 5 anos, né? Não. Até o prazo de 5 anos, não, os prazos, porque assim, os edifícios, eles são, assim, o edifício é como se fosse o soma. Ele tem vários sistemas. Por exemplo, o estrutural é como se fosse o nossos ossos, né? É o esqueleto. A estrutura do edifício é como se fosse os nossos ossos. É, digamos assim, o que eu chamo aqui de envelope, que é uma coisa que usam muito em Portugal, é como se fossem nossos músculos, ou seja, as paredes. Tem um recheio, que são os móveis. Cada camada arquitetônica dessa tem um prazo para ser substituída. Então, você não tem um prazo de garantia uniforme, 5 anos. Isso tem que prestar atenção. 5 anos são para estruturas, certo? Então, você tem determinados sistemas que, assim, 6 meses, 1 ano, isso está no manual. Por isso que tem que prestar atenção, ver, olha, está tudo funcionando direitinho, porque está vencendo aquele prazo, para você não perder a chance de ele ter que reparar. Conseguiu perceber? Agora, uma coisa boa, é bom falar para você, é o seguinte, vocês estão morando no Brasil, isso é ótimo. Na Europa é pior, você vai mexer no aparelho quando vê que cai um esqueleto em cima de você. Aqui não tem isso, não. Estou falando esqueleto mesmo, ossos caem em cima de você. Vai furar o lugar quando vê, está lá pedaço de gente, é húmero. É, o negócio não é fácil. Outra coisa, Sônia. A Europa tem muito disso. Está muito bom o teu verbete, então eu tenho muitas perguntas para fazer, então... Mas fica à vontade, eu estou aqui para isso. Mas, gente, eu queria, acho, no mínimo, desmistificar esse tema, né? Achar, sim, que as coisas são para técnicos. Não é. Nós vivemos no edifício o tempo todo, mas 90% do nosso tempo é dentro do edifício. Então, nós temos a experiência, só não sabemos, só não temos a orientação, porque não interessa orientar ninguém. Esse aqui é o problema, não interessa. Entendeu? E aqui é o seguinte, aqui na Cognópolis, a mão de obra em Foz, a gente sabe que é muito precária. Então, aqui... Em todo o Brasil. É. Mas aqui, pelo menos eu comparo com a Porto Alegre, aqui é pior. E então, a gente tem visto e acompanhado aí muitos problemas em relação às construções aqui nos nossos condomínios. Então, o proprietário que está construindo passa por problema... Isso, e vai divulgando. Então, assim, muitas pessoas que já vão construir já sabem, se preparam para aquilo que eles vão passar. Então, já há uma outra preparação. Por isso que eu digo, o proprietário, pelo menos aqui na Cognópolis, ele está mais atento. Ele vai mais na sua obra. Então, assim, tem condições de ver que quando ele quer um projeto e alguma coisa não está bem de acordo,
ele muda alguma coisa, como é o hidráulico? O que eu tenho visto, eles fazem um segundo projeto depois, complemento, para guardar aquilo para sempre, quando tiver que mexer. Né? É o que a gente tem visto aqui. Então, aqui, eu vejo um público construtivo diferenciado agora aqui na Cognópolis. Mas eu vejo também, como o pessoal está muito preocupado para o lado mental, de estudo, ele não tem muito tempo e não tem muita disponibilidade de se dedicar à construção dele. Então, eu vejo que às vezes há um certo desconhecimento, despreparo, para se garantir de pegar empresas idôneas, pessoas que façam construção, que eles tenham depois como ir buscar uma responsabilidade. E isso é o que está gerando, eu vejo, os maiores problemas aqui junto às nossas construções. Né? É pegar gente despreparada, pessoas que não são empresas, são profissionais avulsos, que não têm um registro. Aí vem o problema depois de uma questão trabalhista. Aí você não tem garantias. Então, isso o que você coloca em relação a isso? Como se preparar ou como se alertar? Porque às vezes a gente entende que a pessoa vem para cá e não tem disponibilidade de contratar uma construtora grande, que é a que vai manter os compromissos. Né? Então, se obriga, às vezes, a pegar um profissional menos competente, mas isso gera lá um monte de problemas futuros. Com certeza. Né? Eu acho que autoconstrução, para quem não é da área, é por isso mesmo, vocês vão passar por tudo isso. Eu recomendo realmente que seja um profissional qualificado da área. Porque se não tem essa condição, então pelo menos fazer um condomínio. Fazer vamos juntar uma equipe, 5, 6 pessoas, vão contratar uma empresa grande. Porque fica mais barato para a empresa também pegar 5, 6 casas e construir de uma vez só. Porque uma construtora grande, fazer uma casa só, talvez não interesse, né? Mas eu não vejo outra saída via, nesse caso, aí é construção, nós estamos falando da conservação. Nesse caso, tem que ter a especialização, tem que ter. Não há como a autoconstrução você sair ilesa desses defeitos todos, desses problemas todos. Não vejo outra saída. Sônia, posso... Outra coisa que eu queria perguntar para ti, em relação ali a... No item gestão, na mesma página 30. Sim. É sobre a mediação de conflitos na obra. Podia falar um pouquinho? Olha, na verdade, eu coloquei aqui administração de conflitos no dia a dia da instituição... consciencial-cêntrica, né? Durante a vivenciada na edificação ou localmente mesmo na edificação, porque às vezes criam problemas. Por exemplo, o ar-condicionado de um lado quebrou, ou então está fazendo muito barulho, e fica aquele problema olha, se eu com ar-condicionado, ali no vilarejo mesmo, tem ar-condicionado que faz muito barulho. Aí já teve uma vez que eu estava aqui, a moça disse, olha, tem que desligar esse ar-condicionado, eu disse, mas não é o meu, porque eu não durmo com ar-condicionado. Aí ela já foi entendeu? Esse tipo de conflitos. E não só esse tipo de conflitos em relação à edificação, em relação a nós mesmos. Ter um assistente social, ter uma pessoa especializada nisso. Porque eu acho que a conservação depende, as pessoas pensam que conservação é manutenção. Não é manutenção, é uma técnica para conservar. Você tem que ter todos esses itens aqui para você ter um conjunto bom. Você leu a Poli... Como é o nome? Coloquiologia, você chegou a ler? Porque eu vou definir muito bem. Manutenção é isso. Quando tudo vai bem, ninguém lembra que existe. Quando algo vai mal, dizem que não existe. Quando é para gastar, acha-se que não é preciso que exista. Porém, quando realmente não existe, todos concordam que deveria existir. Eu li o seu vedete ontem em casa, todinho. Então, me interessou bastante o assunto. E eu queria te perguntar uma outra coisa. Em relação a... A minha ideia é na tecnologia, eu penso que uma das coisas importantíssimas seria abordagem, não sei se também pode estar dentro de algum, incluído aqui dentro de alguma coisa, seria
onde diz as medidas científica, técnica, política, gerencial, econômica, funcional, operacional, eu colocaria jurídicas, porque eu vejo assim, há muita utilização dentro das edificações agora, dos problemas que tem gerados, a parte jurídica que tem desassediado muitos problemas. Para edificação, você está sugerindo para edificação? Junto com esse conjunto de medidas aqui. É porque, assim, todas essas normas, essas leis, os códigos, tudo isso está, digamos assim, interagindo. É um conjunto. Você não... isso aqui, por isso que eu digo no fim, que isso vai facilitar o CEAJUC, né? CEAJUC. Porque é exatamente isso. Se você conservar a edificação dentro dos padrões, dentro das normas, você praticamente não vai ter muito conflito. Eu digo aqui também que conservar não existe a história de você delegar a conservação. Não existe. Porque você, do ponto de vista legal, até criminal, você responde se houver algum acidente com a pessoa na sua casa, ou aqui mesmo na edificação consciência ao centro. Se alguém se acidentar por conta de uma má conservação, juridicamente... Mas vê bem, essa conservação do ponto de vista dos trabalhos, das obrigações em uma construção, eu vejo muito que o pessoal não tem feito os contratos, ou não tem colocado assim, as obrigações e as responsabilidades, com qualquer o profissional que vai trabalhar dentro de uma obra. Não só do construtor, do empreiteiro, mas assim, dos terceirizados. As pessoas vão lá e contratam verbalmente e não têm as responsabilidades. O que acontece? Isso tem gerado muitos problemas. Eu tenho visto vários problemas aí. Desculpe lhe interromper, mas é assim, agora que eu consegui entender a sua colocação. Você está confundindo construção com conservação. Não, porque assim, uma coisa é você contratar uma construção. Outra coisa é você contratar a conservação do edifício. São coisas diferentes. A construção é a consolidação do edifício. E a conservação é a preservação do edifício, como ele foi construído. Aí são coisas diferentes, embora que legalmente tem todas as ferramentas legais para responsabilizar quem deixou de fazer a conservação. É porque eu penso assim, ó, numa manutenção ou conservação, eu acho que entra também o lado das interações. Com certeza. E aí entra muitos, advém muitos problemas. Se não há esse acerto jurídico, essa prevenção jurídica até para uma manutenção da sua edificação, quem está contratado? Sim, mas aí você tem que ficar atenta. Quando você for contratar, é o que eu defendo, quando você for contratar um projeto, você, o profissional que você for contratar, quando eu digo projeto, não é só arquiteto. São todos os projetistas, não é? Porque o arquiteto não faz projeto de elétrica, de hidráulica, não. São todos os projetistas. Você coloca isso na cláusula, que quer que seja projetado facilitando a conservação do seu edifício. Então, quando você coloca nas cláusulas, aí você fica acobertada e você tem como depois ir atrás do profissional e exigir o que você quis que não foi realizado. O problema é que nesse âmbito da indústria da construção civil, é tudo muito informal. Não, deixa lá, e não sei o quê. Então, cabe a nós que temos assim, mais condição de criticidade, de informação, até ser exemplarista, fazer as coisas, pesquisando, fazendo exatamente, tendo os procedimentos normais dentro daqueles procedimentos, que vai dirimir qualquer conflito que houver no futuro. Obrigada. Sônia, tudo bom? Parabéns. Obrigada pelo sua verbete. Presença. Que é isso. Talvez tenha, né, eu acho que o verbete merece até um curso, um treinamento para os cognopolitas que querem fazer a radicação vitalícia na Cognópolis, né? Está havendo muita construção. Nós temos muita construção e tem muita coisa a ser esclarecida nessa área, né? E a gente sabe que o que a Jussara passa é só uma amostra
né, daquilo que a gente vivencia aí no dia a dia. Aqui está sendo reconstruído Brasília, uma nova Brasília. E eu tive a experiência de construir aqui, a gente já conversou lá em Natal sobre essa questão, né? Mas eu acho que eu até gostaria que você se dispusesse a fazer um treinamento, né? Um curso de esclarecimento, porque acho que tem muita gente que ainda tem a pretensão de vir morar aqui na Cognópolis, né, de fazer radicação vitalícia. Eu acho que tem uma série de dicas que você dá no teu verbete que vai ajudar muito, né, nesse processo da radicação. Só aí voltando para o seu verbete, nós temos aqui no CIAEC, na questão da conservação, um problema que a gente ainda não conseguiu resolver, que tem a ver ali com o seu item... Deixa eu ver aqui, na página 32, você colocou lá os itens, o item A ali, biológica, né, na profilaxiologia, eu acho que é na sequência ali, né? E nós temos alguns laboratórios que são invadidos por formigas, né? E, claro, a gente não quer ser... exterminador. Biocida, né? E as formigas têm todo o direito, até porque nós é que invadimos o meio dela. Concordo. Então, a ação que nós gostaríamos de tentar fazer é evitar que elas entrem no laboratório. Deve ter algum produto que seja tóxico, seja inodoro, né? Mas que não, elas não gostem. Arranjar um cartaz em formigueiro e colocar na porta. Olha, professor Waldo, eu já tentei isso. Não dá, não deu certo. Não entra. Pois é, acho que já tentamos jogar energia. Mas até... existe isso. Podia depois arranjar um em aranhês, para colocar para as aranhas. Pois é. Porque, segundo Law and Order, em qualquer lugar que você esteja na Terra, em 2 metros de distância de você, tem uma aranha. Isso é no mundo inteiro. Certo. Até no inverno. Até dentro de casa. Tem que ter um voluntário tomando ar. Um voluntário tomando ar, né, alguma alternativa assim, mas mesmo assim, né, biocida, né? E aí eu gostaria de saber se você tem algum conhecimento, né, e até trazer aqui, né, para nossa tertúlia, porque nós temos vários colegas que são da área de, né, biológicas, enfim, o que nós não queremos é matá-las, né? Mas que alguma coisa que evite que elas adentrem ao laboratório. E o mais interessante que a gente observou foi o seguinte: nós temos 3 laboratórios em sequência, o 8, o 9 e o 10, né, que são assim, olha, o Evoluciologia, o Cosmoética e o Mental Somática. Elas adoram o Evoluciologia e o Mental Somática. E elas pulam o Cosmoética, né? Então elas querem evoluir, elas querem desenvolver o Mental Soma, mas ali na Cosmoética elas dão uma... elas dão um pulo, sabe? E a gente não queria ser anticosmoético com elas, né? Então, eu não sei se você já teve alguma experiência nesse sentido. E elas adoram a eletricidade. Tem que dar curso pra ela. Porque é uma formiga muito pequena, que ela apareceu em casa, quando a gente relaxa um pouquinho na cozinha, esqueceu uma casca de fruta, elas já fazem a trilhazinha ali. Então, a gente mantendo a cozinha limpa, elas não aparecem. Agora, nos laboratórios, nós não temos alimento, não, teoricamente não é um ambiente propício, mas elas adoram a eletricidade, elas entram, nós tivemos já trocar toda a fiação de um laboratório que já foi reformado, né, e elas voltaram novamente. Então, não sei se você pode nos ajudar nesse sentido. Olha, é uma pergunta bem... que demanda tempo para responder, mas já está quase em cima, eu vou responder da seguinte forma. Normalmente os insetos aparecem quando há desequilíbrio no ambiente. Que não é o caso daqui, que a natureza está muito bem equilibrada, né? Então, o que é que eu posso dizer? Eu não sei o que é que vocês tentaram fazer para controlar, não é exterminar, controlar, né, essas visitantes do laboratório. Só que, o que é que eu posso dizer? Elas são muito sensíveis a cheiro. Então, eu acho que quanto mais limpeza, mais frequência da limpeza, isso já diminui. Porque eu não sei quantas vezes o laboratório é limpo, é varrido, é passado pano. Tem que pesquisar isso. Certo. Outra coisa que tem que pesquisar. Eu já vi, assim, até vídeo de YouTube mesmo, como é a pessoa que lida com o ambiente? Ecologista? Pronto, alguma coisa assim. Ela disse o seguinte, que elas, o ideal é você primeiro identificar por onde ela está saindo.
pode até colocar uma isca, alguma coisa assim, porque elas ficam aquela filinha. Aí você identifica onde é que ela está saindo, porque é uma entrada assim bem pequenininha, bem microscópica. Depois que você identificar, aí você coloca água numa seringa, água e detergente. Então elas já vão, as que estão lá já morrem. Mas não basta, aí você tem que fechar o buraquinho, né, com cimento, mastique, qualquer coisa que se adeque. Então isso, para controlar, para elas não entrarem, você tem que fazer, é uma pesquisa ao laboratório. Tem que frequentar o laboratório tanto quanto elas frequentam. Então, é assim, a prevenção é essa. Okay. Porque não, eu acho que produto químico, acaba o tempo, tem que colocar de novo. Eu acho que isso não é... Tá bom. Olha só, tem uma coisa que às vezes resolve, é botar cravo. Eu enchi de cravo a minha cozinha lá. Entendeu? Elas, acho que até... O problema do cravo, da canela, é que quando acaba o cheiro, elas voltam. Uhum. Então, tem que realmente fazer, ficar nessa... Já que não vai exterminar, tem que ficar nesse controle. É, em caso que funcionou, eu borrifo, né? Com vinagre, água e vinagre também não, resolve. SBP citronela. Poxa. É. Só que eu não jogo, eu borrifo na porta, aí eu percebi que elas não vêm, né? Só que o pessoal que trabalha com dedetização, eles falaram que SBP não serve para nada, porque ele evapora rapidinho, perde efeito logo. Mas em casa tem funcionado. Agora tem que ver também onde é que é a moradia delas, que às vezes é por baixo da edificação, às vezes da própria tubulação elétrica. Certo. Então é por isso que diz, as árvores não podem estar muito perto. Okay. Então assim, tem que estudar mais, tá pouco tempo, não consigo responder. O que eu queria fazer, professor, não sei se é conveniente, nós poderíamos também enterrar os laboratórios no verde? Porque os laboratórios... Se for enterrar, vai dar mais trabalho. Vai dar mais trabalho? Vai ficar igual em casa. Ah, é? E outra coisa, são muitos laboratórios, aqui ainda não tem infraestrutura para isso, não. Certo. Teria que arranjar primeiro um pelotão. Gente, para tomar conta disso, que a manutenção aí é difícil. Uhum. Eu sei, por causa da de casa. É porque como a... A casa tem 153 metros quadrados. Agora, ela está bem afogada no verde do jeito que nós fizemos. Agora, tem que evitar também o que, que se vai pôr, o dia que for colocar. Por exemplo, não pode pôr flambalhões junto da casa. Ah, sim, é. Não pode pôr eucalipto junto da casa. Sim. Coisa não pode. Sim, sim, claro. Então tem que estudar muito. Aham, uhum, ok. Tá bom. Tem que ver isso com calma. Agora, nós esperamos mais pelo menos 300 verbetes da sua parte. Você viu, ó. Você está... ultrapassou o nosso horário 7 minutos. Isso não é qualquer um aqui. E outra coisa, um monte de pergunta. Mais 200, pelo menos. Nosso comerciante, por favor. Obrigado. Hoje tivemos 66 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais e 23 perguntas online. Temos os recados da Alzira sobre o curso com Sim Cobaia, Will sobre o balanço existencial e o Valdson sobre o ECP2 no México. Obrigado. Ah, agora, por favor, Eliana. Olha, o verbete da professora Sônia me levou a pensar na importância da conservação da edificação megagesconológica conscienciocêntrica, que é a Enciclopédia da Conscienciologia. E que você, amigo, amiga da enciclopédia, é o mantenedor, né? Você que faz a manutenção. O próprio Tertuliarium é uma edificação conscienciocêntrica, que é mantida pelo programa. Então, a gente convida vocês, seja a importância dessa questão, a continuarem sendo amigos, a renovarem a sua assinatura, aqueles que têm ela vencida há pouco tempo, há muito tempo, e as pessoas que ainda não aderiram ao programa, que possam estudar com calma, com carinho, e vir nos ajudar a manter toda essa mega estrutura e a Enciclopédia da Conscienciologia, que é o mais importante. Muito obrigada. Olá, pessoal, boa tarde. Gostaria de convidá-los para o curso com Sim Cobaia Voluntária do Conscienciograma, que vai acontecer amanhã, sábado, 19 de janeiro, das 15 às 20h30, horas, aqui na Consus, no campus CAEC. As informações e as inscrições podem ser feitas na recepção do CAEC pelo telefone 3525-2652. Obrigada. Boa tarde. Eu gostaria, em nome da APEX e do CAEC, estar convidando para a Semana da Max Proex.
Nessa semana, que ocorre durante o período do carnaval, serão principalmente três grandes eventos e tem outros em paralelo também. Tá? Esses três grandes eventos é o Balanço Existencial, que é o 11º, que ocorre de 9 a 12, ou seja, pega exatamente ali o período do carnaval, feriado, tá? Com a temática diversidade proéxica, onde nós temos vários conferencistas e a gente utiliza de uma técnica que a gente desenvolve pela PEX, que é do balanço existencial propriamente dito. Tá? Então estão todos convidados para essa atividade. Nós também temos no dia seguinte, seria no dia 13 de fevereiro, o curso Assistência de Destino, que é com o professor Laênio Loche. E no final de semana nós vamos ter o acoplamentário com a temática de PROEX, que é dos dias 15, 16 e 17 de fevereiro. A gente está solicitando, a gente tem aproximadamente 30 dias aí até ao início aí da semana da Max PROEX. Então a gente está pedindo a todos os interessados que já sabem que vão estar realizando o curso, já está efetivando as inscrições, nós já estamos com um número bem grande de participantes, a gente quer ir o quanto antes poder estar se organizando com uma antecedência maior. Ok? Então, as inscrições vocês podem realizar pela recepção do CEEC, DDD 45-3525-2652, e também toda a programação vocês acessam no site da Apex, que é www.apexinternacional.org. Ok? Obrigado. Olá, boa tarde a todos. Muito boas tardes. Eu venho em nome da IAC convidar todos para participarem do ECP2, na cidade do México, que vai acontecer agora em fevereiro, no dia 28 de fevereiro, 1 e 2 de março. Esse ECP2 será seguido de uma imersão, na sequência desse ECP2, de uma imersão consciencial na cidade do México, onde serão visitadas as pirâmides, onde serão visitados vários locais com sensibilização energética através dos professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato. Então, a oportunidade é muito grande e muito rica para todos, porque além do ECP2, teremos uma imersão de uma semana na Cidade do México, com visitas a livrarias, e toda a parte da cidade antiga do México e arredores do México. Então, uma grande oportunidade para começar o ano visitando uma outra cultura, um outro país, um outro Holopensene, através de um ECP2 e uma imersão consciencial na Cidade do México. Maiores informações, vocês podem ligar para o telefone 45-8404-5923. Repito, 45-8404-5923. Ou pelo e-mail brasil@iacworld. Ok? Obrigado a todos. Para amanhã teremos o verbete Gentileza. A especialidade Conviviologia, de autoria da professora Adriane Pereira. Agradecemos a sua presença e até amanhã.